Centro de Reabilitação Animal através do Facebook da Câmara. Pronto, gostei da iniciativa que eles têm de nos apoiar no início. A vacina, a esterilização, o cuidado que eles têm com os animais. Pronto, eu gostei das instalações, do apoio do médico, pronto, dos veterinários. E até depois telefonaram várias vezes a perguntar se a Mia se adaptou. Ela veio muito assustada. Pronto, ela também era pequenina, tinha 4 meses, fugia-nos. Mas aos poucos, dentro de uma semana, 15 dias, foi-se habituando a nós. Entretanto, comentei com uma amiga minha. Ela esperou pelo mês seguinte e no mês seguinte, num sábado, foi lá buscar uma gatinha também.